Homer Multimarcas, aqui você encontra Chevrolet, Volkswagen, Fiat, Ford, todos os modelos, cores e também os opcionais. Você pode comprar aqui o carro que você quiser, do jeito que você quiser. O intuito é esse, você vir aqui e escolher como vai pagar. Tem muitos exemplos para você e se você quiser um carro que eles não têm aqui na loja, em 2 ou 3 dias eles arrumam para você. Exemplo, vamos começar. Essa aqui é a Palio Weekend 1.5 com vidros verdes, tem também limpador do vidro traseiro térmico. Ela sai para você por R$17.100. Você vai pagar sim, presta atenção. Financiamento com 20% de entrada, taxas a partir de 1,60 ao mês mais variação ou sem entrada em 1 mais 36. E a Homer tem o Home Search. Eles procuram o carro para você do jeitinho que você quiser. Mais um exemplo, ó. Paraty. Essa Paraty é 1.0, 16 válvulas, vidros verdes, limpador e lavador do vidro traseiro, aquecedor e o bagageiro. R$17.200. Como é que você vai pagar? Vem aqui, conversa com eles. Pode trazer o seu carro usado e dar como parte de pagamento. E aí fazer, olha, o negócio que você tanto queria. Aqui, mais um para a família. Presta atenção. Perua Escort SW. 5 portas. Um ótimo carro para a família toda. E, ó, ar, direção, vidros verdes e limpador do vidro traseiro. R$22.000. Você não gostou dessa cor? Quer uma branca, uma preta? Se não tiver aqui, eles arrumam para você rapidinho, 2 ou 3 dias. Blazer, essa completa, ABS V6 DLX, preço R$39.800. E você pode trazer o seu carro usado e dar como parte de pagamento. E olha, como você vai pagar esse carro ou aquele outro, é um problema seu e da Homer, vocês vão resolver rapidinho. De segunda a sexta, das 8 às 8, sábado das 8 às 18, domingo das 8 às 16 horas. Avenida do Oratório, 3553, no Parque São Lucas, o telefone é 6911-6777. 6911-6777, Homer Multimarcas. Vem!